Boa tarde. Estamos aqui reunidos para render graças pelo serviço e pela doação da nossa diretora, irmã Ana, que faz aqui no Aracati seu trabalho com muito zelo, com muita dedicação. E este momento que estamos fazendo aqui para a senhora é de todo o nosso coração. E hoje nós gostaríamos de oferecer essas canções em forma de oração, em forma de agradecimento pelo dom precioso da sua vida e da sua consagração ao Senhor para o serviço dos pobres e nessa missão tão grandiosa que é a direção desta casa. Que Nossa Senhora sempre te abençoe e te proteja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a nossa família seja uma grande família feliz. Como é bom ter você aqui como nosso guia. Você nos aconselha, nos orienta, nos mantém organizados e sempre ficamos e sempre focados no que é mais importante, a educação e o aprender. No dia de hoje, gostaríamos de dedicar a você essa homenagem e mais uma vez agradecer por tudo. Nós desejamos que Nossa Senhora guie sempre, que o Espírito Santo sempre conduza todas as suas decisões. E mais tarde, com certeza, terá mais surpresas. Tenha um bom dia da diretora, um dia assim bem especial, e que Nossa Senhora, mais uma vez eu vou repetir, sempre ilumine seus caminhos. Felicidades e um feliz dia da diretora. Confesso que eu sinto assim muito de perto o carinho de vocês, não só nesse dia não, todos os dias, há uma retribuição. E eu tenho um carinho muito grande também por vocês, isso eu falo de todo o meu coração. Né? Dizem que a flor, né, as flores são a alegria da natureza, e eu digo que os alunos são a alegria da escola. Vocês alegram a nossa escola todos os dias, vocês que dão sentido também às nossas vidas, se nós estamos aqui, é por causa de você. Então, assim, muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada. Fé e serenidade. Gratidão. Ser humano de luz. Uma pessoa humana. Olhar o mundo. Ver
Eu queria falar isso para vocês, né, com toda a minha sinceridade. Primeiro, eu quero agradecer, né, essa homenagem que vocês estão fazendo, que vocês fizeram, esse reconhecimento. Mas eu gostaria de parabenizar, assim, de todo o coração, o empenho da educação infantil. Posso dizer que ano passado era um tempo de observação, né? Mas esse ano eu posso dizer que eu estou muito, muito feliz mesmo, porque vocês, assim, se dedicaram tanto à educação infantil, lançou um voo muito alto, e é para ser mais alto ainda em 2019. Parabéns pelo trabalho. Que essas palavras façam morar no seu coração, na sua vida profissional, na sua vida familiar, pessoal. Continuem, ser feliz pela diretora, gente. Nossa escola, né, como gestora, na simplicidade, na cumplicidade, e também por nos fazer olhar no nosso dia a dia que vale a pena nós construirmos uma educação onde temos que olhar todos de perto, conhecer de perto, sentir de perto. Feliz dia da diretora. Obrigada por estar conosco. E agora, a homenagem. Quer ajuda? Não. Pela mansão querida, por nós sabermos que dia após dia é um desafio, mas que juntos, como todos nós construímos, né, juntos somos mais e seremos, quando entendermos que esse bem é nosso e que nós temos que seguir nossa líder. Nossa líder será a irmã Ana, né? Ela que está querendo o sucesso não só dela como diretora, mas dessa casa e principalmente de todos que aqui habitam, né? Gerir é um ato que não é fácil. Enquanto nós estamos olhando alunos, a diretora olha o todo, o tudo. E tem que ser rápido no olhar, né? Porque a construção é diária. Então, agora nós vamos pedir à irmã Ana agradecimento, festividade, tem bolo, tem presentes, né? E nós vamos finalizar esse momento de gratidão, chamando a irmã Ana para receber a nosso pequeno presente, né? Cadê os escudeiros? A gente tentar ser melhor a cada dia. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a vocês, né, por esse gesto de carinho, pelos vídeos que foram enviados para mim desde cedo. Eu não consegui ainda ver todos, mas assim, a gente sabe que tudo parte de uma sinceridade, né, de uma pureza. Eu fiquei muito feliz. E a minha felicidade também se completa porque eu tenho aqui um membro da minha família, né, Fernanda, minha sobrinha, chegou hoje. E aí, então, família de sangue, né? E família Vicentina juntas. E para mim é uma alegria muito grande, né? Foi falado aqui na palavra desafio. Para mim é a palavra que resume esta missão, é o desafio. Porque todos os dias nós somos desafiados. Tanto eu como vocês são desafiados a cada dia. E o desafio maior não é só ter essa visão de futuro, mas principalmente é tentar conduzi-los aquela missão que nós defendemos no dia a dia, que são os valores e os princípios vicentinos. Quando a gente consegue vivenciar os valores e princípios vicentinos, nós conseguimos realizar, né, com autonomia, com responsabilidade, com dedicação o nosso papel. E quando nós conseguimos realmente realizar o nosso papel e estamos conscientes dele, aí tudo caminha da melhor forma possível. E é isso que nós queremos. Eu gosto sempre de acreditar em cada um, no potencial de vocês. E também não é fácil. Essa missão aqui não é fácil. Por quê? Ternura, bondade, firmeza, tem que andar de mãos dadas.
São duas palavras que nossos fundadores sempre deixaram para nós. Firmeza e bondade. A gente não pode ser só bondosa, né, no dia a dia, mas a firmeza ela tem que caminhar de mãos dadas com a bondade. E esse momento ele é muito desafiador para nós. E todo dia eu me entrego nas mãos de Nossa Senhora, realmente, como vocês, né, na espiritualidade e tudo, vocês reforçaram isso. Se eu não me entregasse todo dia nas mãos de Deus, eu não teria forças para continuar. Porque se a gente depositar a força só no nosso humano, a gente não consegue ver além, a gente não consegue olhar cada pessoa, o lado bom dela, aquilo que ela é capaz. Então, eu peço muito para Deus e Espírito Santo me iluminarem a cada dia, né? Então, eu agradeço muito por estar aqui com vocês, vivendo esse momento. Eu quero viver intensamente cada momento aqui, até quando Deus achar que eu devo ficar com vocês. Mas, para mim, eu tenho muito mais momentos de felicidade do que momentos que fazem parte da caminhada, né? Aqueles momentos que nos ajudam a aprender, né, a fazer dele um trampolim para conseguirmos respostas mais à frente. Então, muito obrigada a cada um de vocês. Coração.